Quer montar seu setup game para rodar todos os jogos com uma qualidade incrível? Acesse Estúdio PC, a loja parceira oficial do canal. Lá você encontra uma linha completa de PC game e também mouse, teclado e periféricos com os melhores preços do mercado, mano. Então corra, mano, e já garanta o seu. Link da loja na descrição. Fala aí, galera, tudo certo? TJ na área. Hoje, galera, estamos aqui, mano, pra trazer mais um episódio de Assassin's Creed, mano, Odyssey. Mano, é o seguinte, a gente tá aqui, eu não faço ideia o que tem que fazer nessa missão aqui, beleza? Só tá mandando encontrar a pirata ali, ó, a pirata Xenia. Então a gente veio aqui pra encontrar a pirata. Galera, antes de começar o vídeo, deixa o likezão, beleza? Que é muito importante pro canal. Se inscreva aí se você ainda não for inscrito. Se você estiver gostando de Assassin's Creed, comentem aqui embaixo, beleza? Então vamos lá, mano, vamos ver o que é pra fazer aqui, ó. Vamos usar o nosso, nossa águia aqui, boladona. Vamos subir mais um pouquinho aqui, ó, pra ela poder conseguir avistar bastante gente. Deixa eu ver. Ali tem um ferreiro e tal. Caraca, tem um... Eita, mano, ó, tem um carinha ali, velho. Cadê? Deixa eu ver aqui. Tem uns carinha ali, level 17. É, mano. Eita, mano, ó. Matou o bichinho ali, ó. E a gente tá aqui, mano, ó. A gente tá só fitando, só pra ver o que é pra fazer. A missão, na verdade, é lá, mano. Vamos pra lá que é melhor, velho. Não sei por que que tá mandando a gente já usar o Ícaro aqui, mano. É pra gente usar o Ícaro lá em cima, que é, vai estar mais perto do alvo, entendeu? Eu não vejo nenhum soldado aqui. Só piratas. Eu também. Eles não devem vejo, governar, né, toda essa ilha. Aí, ó, ele acabou de falar que piratas governam essa ilha, mano. Então, já viu que aqui já é loucura já, né? Aqui já começa como loucura já. Ó, aqui já tá no local, mano. Aqui a gente pode chamar o Ícaro. Se liga, ó. Se liga, aqui é tipo um templo, né, velho, ó. Deixa eu ver aqui, mano, que se tem alguma coisa pra cá. O negócio tá fervendo aqui, mano. Deixa eu ver pra lá, mano, ó. Talvez esteja pra lá. Ó, os carinha tudo ali. Caraca, é tudo pirata, mano. Ó. Nossa, tem muita gente aqui, velho. Muita gente aqui. Aqui é o templo. Acho que não tem nada aqui, entendeu? Aqui é o templo. Só que os pessoal deve estar por baixo, mano. Galera, desculpa a voz aí. É porque eu tô gripado, viu? Então fica desse jeito aí mesmo, velho. Assim, gravar que não pode, né? Mas vamos lá, deixa eu ver aqui, mano. Eu tô aqui no cantinho, tem um monte de pirata aqui. Acho que não tem mais ninguém não, né, velho? Agora! Ó, mano, né? O negócio tá fervendo ali embaixo ali, mano. Alguém venha pra cá! Cadê, mano? Eu vou ter que fazer o que aqui? Só subir ali só? Não tem ninguém ali, mano. Eu vou subir lá então. Encontre-se com a pirata Xenia. Vamos lá se encontrar com ela, mano. Aqui, ó. Aquela aqui, ó. Vamos ver o que ela quer, mano. Vamos ver o que ela quer arrumar pra nós aí. Deuses tenham piedade! Você quer... Eita, mano, ó. Piedade? Ah! Quem vende escravos em qualquer lugar da minha ilha será feito ele mesmo de escravo e levado até Ática para alimentar o sistema com o qual tentou enriquecer. Tirem esse lixo da minha... Olha o tamanho da mulher, doidão! Achei que piratas fossem escravistas. E você é? Meu nome é Alexios. Bom, Alex... Me disseram que você comercializa informações. Entre outras coisas, sim. Estou procurando alguém. Se esgueirar na cidade. Eu precisava. Então, o papo tá bom, mas eu vou ter que ir passando aqui, sim, mano. Pode me levar a algum lugar. Eu quero adiantar o papo, mano. Ela é minha mater. Eu não a... Então. Mais ou menos. Então. Aspásia é que me disse pra vir te ver. Aspásia? Ela disse que talvez você. Pode ser contra. E qual se. Uma. Caraca, a mulher é gigante, mano. Aqui, pegue suas dracmas. Nada é melhor do que uma bolsa pesada, cheia de moedas. A informação de que preciso. Quanto vai demorar? Eu já tenho ela. Mesmo?
Sua Mirini agora navega sob o nome de Fênix. Ela era parte do meu pessoal no início. Nos separamos. Vamos ver o pensamento aí, ó. Partirei em breve. Céus é a sua casa. Mas esse não é o meu chamado, nem razão de ser. Você talvez nunca ache o que você procura, Fênix. Não vou parar até achar. Você é uma grande pirata. E você é uma amiga ainda maior. Não me esqueça. Grande, realmente grande, né? Olha o tamanho da mulher, mano. Mulher gigantesca, mano. Cruz credo. Beleza. Falou, falou, falou. Agora a gente vai atrás do bagulho doido mesmo, de verdade, mano. Vamos lá. Preciso Obrigado. Ir. Eu... Lar não é uma terra. Fênix. Pegue dracmas, blá, blá, blá. É, essa missão foi concluída, foi bem fácil. Era só fazer isso, rapaziada. Só fazer isso. Só que a gente vai pra próxima, né? Pra o vídeo não ficar com 6 minutinhos. A gente vai pra próxima aqui, ó, e a gente vai... Eita, mano, caiu de pé no chão. Vamos pra próxima e vamos ver o que vai acontecer, mano. Rapaziada, é o seguinte, mano, a gente veio aqui, velho, pra poder pegar... Caraca, mano. Ó. Leão, doido. É, pegamos. A gente veio aqui pra pegar mais um cara do culto, beleza? A gente fez um vídeo na vez passada aí pra pegar o cara do culto. Agora tem mais um aqui, mano. Que o level dele também é um pouquinho mais alto, velho. Não sei se é 18 ou 19. Mas a gente vai ter que vir pegar aqui porque eles têm pé, eles têm armadura, essas paradas. Então a gente tem que vir pegar. Eu não sei como é que vai ser, mano. Não sei se vai ter guerra. Não sei se é um carinha só. Só sei que ele tá aqui, ó. Onde tá marcado ali, mano. E a gente tá chegando perto dele. Ó, beleza. Pediu pra chamar o Ícaro. O Ícaro é esse aqui, mano, ó. 18, mano. É level 18 mesmo, viu? Deixa eu vir pra cá, mano. O que que tá pedindo pra olhar, mano? Essa é a clínica do Hipócrates. Beleza, mano. Depois eu falo com o Hipócrates. Só que, pô, mano. Level 19 não dá, mano. Tô level 16. Essas missões que tá vermelho não dá pra fazer, velho. Ó, o cara tá ali, mano. A gente vai chegar nele no furtivo, né? Vamos ver se... Aqui, ó. Vamos tentar chegar nele no máximo de furtivo possível, mano. Ó. Aqui, ó. Deu merda. Como sempre, deu merda. Toma. Eita, mano. Sai daí, doidão. Sai daí, doidão, hein? Tem muita gente aqui, mano. Muita gente aqui, velho. Aí, ó. Pelo menos eu ranquei o bagulho dele aqui. Beleza, sai voado. Mano, o negócio é esse, mano. O negócio é só com... Eita, caramba. Eles estão tacando o bagulho, ó. O negócio é esse. O negócio é só arrancar o bagulho dele lá, que é a peça que a gente precisa, e meter o pé, mano. Os caras vão vir atrás? Vão. Eita, mano. Os caras estão tacando lance, estão tacando tudo, mano. E os mercenários vêm atrás, tá ligado? Então por isso que a gente tem que fugir, mano. Eita, velho. Vambora, vambora, mano. Vambora, vambora. Não dá pra ficar ali, não, mano. Esses mercenários é muito sinistro, velho. Olha aí, o galerão vindo atrás, mano. Olha aí. Toma na lata logo pra ficar esperto. Será que eu vou ter que derrotar esse povo todo aí, mano? Eita, velho. Olha isso aí. Olha o tanto de gente, mano. Olha isso aí. Vambora, vambora, mano. Quanto mais eles vêm, mais eu vou vir pra cá, tá ligado?
Eita, quase pegou agora, hein? Perde esse cachorro, velho. Deixa eu meter o pé, mano. Vai ser melhor que eu faço, velho. Cadê o cavalinho? Sai, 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 cachorro. Aí, ó. O cavalinho chegou na hora, mano. Cadê? Vai vir atrás, mano? Como é que vocês vão vir atrás sendo tanto cavalo? Não tem como vocês virem atrás, né, meu parceiro? Aqui, ó. Mano, já pensou se a flecha do cara vir aqui? A flecha do cara não vem aqui, não, pô. Toma na lata aí, cachorrinho. Só por... Olha, tem um mercenário ali, velho. Ela? Tem um mercenário aqui embaixo, mano. Caraca, corre, doidão. Corre com esse cavalo, doidão. Olha aí. Os caras não cansam, não, mano. Mas a gente vai meter o pé. A gente vai meter o pé porque não tem como, mano. Combater aquele cara, aqueles caras ali tudo ainda. Level 18 ainda, mano. Dois levels acima do meu, entendeu? Não tem como. Mas deu pelo menos pra gente completar a missão. Galera, o vídeo foi esse aí, espero que tenham gostado, mano. Deixa aquele like, se inscreva aqui no canal se não for inscrito, beleza? E é nóis, conto com todos vocês, tamo junto, velho. E até a próxima.